Caramba! Que passa? O quê? Você aí nessa cadeira? Eu acho que eu teria sido um ótimo presidente. Você teria trazido dignidade pro gabinete. De nada, Estados Unidos. Bem-vindos a Zumbilândia. A vida é mais do que apenas sobrevivência. A gente era uma família. Disfuncional, claro. Mas que família não é? Feliz Natal! O que você quer, garotinha? Eu quero muito que você pare de me chamar de garotinha. Sabe o que é que eu quero? Eu caguei pro que você quer. Foi tão bom sair por aí de novo. Ah! Ai, caramba, foi mal. Oi, eu sou o Columbus. Madison. Esse é o Tallahassee. Oi, segurança de shopping. Eu sou o pai. Opa, esqueci a regra do cinto. Ah, ela conhece as regras? Ah, eu passei algumas pra ela. 73, ainda tem mais? Ai, fofa, gostei de você. Minha irmã sumiu. Ela foi embora com um cara de Berkeley. Berkeley? Você tem fumo? E eu tenho cara de quem anda por aí com fumo? Falei sem pensar. Fumo? Aqui, ó. Eu não tenho nada contra hippies. Eu só quero meter a porrada neles. Vamos atrás dela. Saímos de manhã. Começa a falar. Você primeiro. Oi, meu nome é Tallahassee. Morre, zumbis! Fogo neles! Desculpe, pequeno Elvis. Só eu que acho, ele meio que lembra o... Eu não gosto de você. Nem um pouco. Você parou em duas vagas. Ou melhor, atravessado. Tomara que não multem a gente. O que tá rolando aqui? O quê? E aí, pessoal? Eu tô alucinando?